Gente, aqui nós temos as comprinhas dessa semana. Essas são comprinhas pessoais. E aqui a gente tem algumas compras da Victoria's Secret, que vocês estão vendo aqui. E aqui eu tenho todos esses cremes da Love Spell, da Victoria's Secret. Total é 5, 10, 13 cremes. E aqui eu tenho uma nova bag que eu comprei para levar minhas coisas para academia, gente. Isso aqui é umas bag que a Victoria's Secret faz e vende. E uma bag dessa custa 75 dólares. E aqui eu tenho outros produtos. E aqui, gente, é da Bath & Body Works. Bath & Body Works, como eu falei em outros vídeos, é uma irmã gêmea da Victoria's Secret, mas eles totalmente fabricam diferentes produtos. E aqui são, esse aqui são para fomos para lavar a mão. E esse é um tipo novo que eles têm lá, um sabão para lavar a mão que nourish as mãos. E esse aqui é um desenho de Natal chamado Frosted Coconut. Aqui a gente tem o lavanda, French Lavanda. Aqui nós temos o Evergreen, que alguns desses já são para o Natal. E a lavanda outra vez, o Coconut Frost. E aqui eu tenho fennel, que é uma planta. E esse mesmo. E aqui esses dois são da Victoria's Secret, que eu comprei para mim, para minha viagem para o Brasil. E é um creme. Esse creme tem um pouco de glitter. E é chamado Velvet Petals. É Petals de Velvet. E aqui eu tenho uma água para o corpo, um perfumezinho para o dia a dia da Victoria's Secret que eu comprei. E é chamado Showtime Angel. E aqui, gente, nós temos para limpar a mão. Eles são os antibacterial. E esse daqui é de eucalipto. E chá, esse aqui é sweet pea, esse é outra vez é de eucalipto e chá, esse aqui é chamado Beauty Day, esse aqui é sweet pea outra vez e esse é baunilha e açúcar. E gente, essas são as minhas comprinhas dessa semana pessoais. E é só alguns produtos da Victoria's Secret, alguns produtos da Bath & Body Works. Se vocês gostaram desse vídeo, não se esqueça de dar o seu joinha, clicar na minha foto e se inscrever no meu canal. E também, gente, de clicar no sino para vocês verem as novidades semanais que estão aparecendo no meu canal. Não se esqueça, gente, de assistir o vídeo completo para me ajudar e também de compartilhar meus vídeos que você gosta com outras pessoas para me ajudar, melhorar o meu canal. Muito obrigado, gente.